Boa noite, gente. Uma alegria estar aqui. E I need to speak English because I have translation into Spanish. I forgot about it. Oh, yeah. Okay. I was just being myself in Portuguese, but welcome, everybody. It's a joy to be together this evening. And I'm full of expectation for what we're going to receive. I don't know you, but it's so great for me that as we're going deep, we also are going hike. So we can see how to learn things in our heart, why we do things as we do, what we are doing. We are feeling more prepared to build the University of the Nations. Because one thing that we need to have in our mind, the University of the Nations is not ready yet. Each one of us is just bringing a new block to build who we are in this part of the world and beginning in this part of the world and going to the other nations also. So I want just to invite you to keep this in mind. We are building the University of the Nations. Amen. This is why it's so key to understand that you belong. You are the one that's going to bring fresh ideas for each one of us. And you are going to, you are the ones that are training our students to go and to make disciples from every nation that are going to every nation also. Man. So I want to ask you just to be ready to bring your contribution this evening. Oh, amen. Please don't be ashamed. We're going to hear your voice. We're going to hear your questions. We're going to hear your new inputs. And what we're doing here, it's just preparing the way for others to come. Yes. And to build the God's kingdom. Yes. So I want to ask Luisa to pray for us in Spanish. Mm. Just asking God to bless our evening and to open our hearts and minds to understand what he's doing and also prepare our hands to go and to say yes to him every day. Mm. Can you pray for us, Luisa, please? Yo? Luisa? Oh, puedo. Un poquito. Pode orar, Luisa, por favor. Por favor. Aquí estoy yo. Señor, queremos darte gracias por tu tiempo. Queremos pedirte, Espíritu Santo, que nos direcciones y nos guíes en este tiempo de clase. Señor, abre nuestra mente y prepara nuestra mente para recibir todo lo que tú nos quieres dar en nuestro corazón. Sí. Queremos ser guiados por tu Espíritu Santo y aprender muchísimo de la Universidad de las Naciones, de nuestro ADN y de lo que tú quieres hacer en nuestras vidas. Oramos, Señor, por cada una de las personas que va a estar dictando los diferentes temas. Y Señor, yo pido tu presencia, Espíritu Santo, sobre esta noche. Que tu presencia, Espíritu Santo, pueda moverse y que seas tú, Señor, hablando en nuestras vidas. En el nombre de Jesús. Amén. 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 Muito obrigada. Thank you so much, Luisa. And now I want to invite Lisa to lead our session. Thank you so much, Lisa, for your investment in our region and also for being such a great model about be sensitive to the Holy Spirit and also for each one of us and be ready to just jump in different things to help us to learn and to grow. It's a joy to have you here this night. Aww. Let's see you, my friend. Thank you. It is such a joy to be with you. Can't wait to see what God does. Well, let's start with where we were when we were together this morning. It seemed like there was a lot of understanding that was coming about the value of outcomes, the purpose, how we lead well from our outcomes into bringing change in communities across the spheres. So we wanted to make sure that we were really feeling confident and comfortable with the skill development of how we can write clear outcomes that help us know
how are our students progressing toward the goals? It helps our students know how are they progressing toward their goals. So having clarity, clear, measurable outcomes is such an important tool for us as leaders. So as we talked about that, and as you may have had time to look at your outcomes again, I'm wondering how you're feeling. How does it feel to be learning all this? So I like doing this in person. We'll see how well it works on Zoom. So I want all of you who are native Spanish speakers, I want you to think of some posture, some position you can put your body in that shows how you are feeling this evening from what you've been learning, what you hope to learn tonight. What is some physical expression that will show us how you're feeling? And then the Portuguese speakers, the native Portuguese speakers, you will do it next. So we're just gonna have the Spanish speakers. So the Portuguese speakers, we can all look around. What do we see, okay? So for example, you might be, oh, like, I never knew that. I'm so excited. Or you might think, I'm still trying to understand. Or you might say, I'm ready to go. Okay, so just some simple posture that shows how are you feeling at this point in our training. Okay, I'm gonna count to 10 so you can think about it. And then I'll count down 3, 2, 1. And then all the Spanish speakers, you do something with your bodies and hold it until I say stop. And the Portuguese speakers, we look around. What do you see in our brothers and sisters? Is that clear? Does that make sense? Let's see how we go. It works really well in person. We'll see how it works on Zoom. Okay. So be thinking. Okay, 3, 2, 1, go. Okay. Gabriel's Natalia. Oh, Louisa. Oh, this is wonderful. What do you see? Okay, what do you see, native Portuguese speakers? Unmute yourself and what do you see in your friends? Keep holding it so we can see you. What do you see? I don't know some of the expressions like this. I don't know what it means. I don't know, it could be, whoa. Estão apertando a mente dele. Ah, okay. Too much. Muita coisa. I see Gabriel going, oh, it's going to explode. Jimmy looks happy. Very good. Okay, now what about Louisa? What was that, Louisa? Uh-oh. Our heads are exploding. So all of your heads are like so full. I wonder how your hearts are feeling. Are your hearts feeling full? Are your hearts feeling like hiding? No more input. Okay, let's have the other half of the group. Same thing. I'll count down to 5 because you've had time to think about it. And you take a posture and hold it while we all have a look, okay? 5, 4, 3, 2, 1. Okay, Shelley's thoughtful, Lisa's thoughtful, Karina's thoughtful.
Friends Imelda, I want to know what she's thinking. Okay, what do we see, friends? Describe what you see. Oh, Miriam's got a stomach pull. Miriam is like, she's hungry, I think. Or, yeah, something in her stomach. Like full, maybe having a nice meal. A nice spiritual meal. Okay, yeah. Full of good stuff. What else do you see? Go ahead. What do you see? Daniel, what do you see? Lucy? Asombro, una expresión de asombro y felicidad. Mm-hmm. Good. Okay, I see also some people have like an idea. Maybe mm-hmm. when they are with the pencil. Oh, I have uh-huh. an idea. Yeah. Yeah, it seems like a lot of people are like, I'm thinking, I've got an idea. Yeah, good. I want to know what Prince Imelda was thinking. She had a hand over her mouth. Eu estava pensando, tipo, caraca, é muita coisa legal para a gente colocar em prática. Good. Well, it seems like there's a blend of feeling like, wow, I'm thinking so much and I have so many things I'm thinking about. And then some of us are a little over the top saying, ah, my head is exploding. I have so many things to think about. Understandable. So hopefully tonight we'll keep going in a sequence that helps make sense of it all. And you'll notice that we come back around to ideas and it will help you grow in clarity as we look at it from different angles. I think one of the ways that we learn is in a straight line from what I understand and have observed. I think Latin America, the shape is a spiral. So you come back around to it, tell a story, have an experience, come back around, and it gets richer and deeper and makes more sense as we explore and come back and explore and come back. So I hope that you will find that true this evening. I'm excited to be here. I think my posture would be, I wonder what God is going to do. So let us finish a topic that I think we were finding fruitful to discuss. And that was how to create the clearest outcomes possible that help us to lead well. So you may have had a chance to look at your own homework. If you didn't, that's okay, because you'll build on that in the week to come. You'll work on it again. So I thought to start with a couple of examples of outcomes that aren't quite as clear and how we could make them clearer. And then have you spend a few minutes in your small groups doing the same. So we'll get a little bit of practice on this. Okay, and just to make sure that it's soaking in. And then as we go into some other topics, I think it will add to the clarity of why and how we use outcomes. Okay. So, no, I think I'm finished. I was going to explain mm-hmm. the jump board. Just let me know when it's time, please. Okay. So we'll start, we'll just talk for a minute and then we'll go into some things. So if one of my outcomes, we talked about this, we used this word earlier in the day, we talked about being teachable. So one of my goals for my students is I want you to be teachable. Now, how many of you know that whether or not you're teachable? Okay, that's it's a bit of a word of
Well, what do you mean teachable? I mean, I think I'm teachable. Am I teachable? Is that, what does teachable even mean? What do you mean teachable? You're an American. What does that mean in Chile? What does that mean in Bolivia? What does that mean in Brazil? Like, it's a powerful word, but to have it as a goal that we measure our progress toward, it could be helpful to give some explanation. What am I looking for in behavior and in speech that demonstrates an attitude of heart? So let's think about, what does it look like if someone is being teachable? There's not one answer, of course, to that, but there are some indicators, and those might be different by culture. For example, being respectful, saying you should be respectful. Well, in my culture, respectful means you look me in the eye when I'm speaking to you. Well, in many cultures, that's incredibly disrespectful. You would never look at someone who's in authority over you or someone who's older than you. You would never look them in the eye. Even men and women don't look each other directly in the eye. So if I'm going to scold you for not being respectful because you haven't looked me in the eye when I'm talking to you because I'm your American school leader and you're my Asian student, you have no idea what I'm talking about. And you are humiliated because I have scolded you for not being respectful when you are being as respectful as you know how to be by keeping your eyes and your head down when I speak to you. Do you see that? So I'm sure even across all of the countries represented here, there's different ways that signify I'm giving you respect, or I'm being teachable, I'm receiving what you say. So let's think about, how could we describe being teachable? What could that include for behaviors? What do you think? How would you describe someone that you would say, oh, that person's teachable? When you think that, what do they do and say that makes you think that way? Okay, go ahead and unmute yourself or put it in the chat, whatever is easier for you. Looking to see if there's any comments in the chat. Yeah, go ahead. What do you think of when you think of somebody who's teachable? Okay, listening without interrupting. Yeah, that's nice. Accepting correction. Good. And even that, how do they respond to correction that you feel like, okay, they've accepted that? It might be, well, they say thank you. They listen and ask questions to understand. Change the attitude. Yeah, there's a change in response to input that is given. Uh-huh. Thankful. Recognizing thank you. Yeah, thinks it through and applies it. Good. Asking questions. Sometimes you just go, uh-huh, okay, thanks. Well, instead of saying, well, could you explain a little bit more? I really want to understand what you said. I don't really see that, but that's probably because it's in a weak area. Can you tell me more? So sometimes asking questions can be a big part of being teachable. I'm eager for input. I want to understand and receive it. Good. Willing to change their attitude. Good. Good. So these are all things that you can use to describe students will grow in being teachable by listening carefully, reflecting, and then applying input that is given. Something like that. That you don't have to use that definition, but something like that, you'd say, oh, okay, I can understand what that looks like. I can see if I'm doing that or not. If I'm going to help you grow, I can say, well, when I give you input, you go, uh-huh. That I don't know exactly
what you're thinking and what you mean by saying, uh-huh. It would be more helpful for me if you could respond and let me know what you think I said. If you share some of your own thoughts in response to what I've said, that would help me see how you're responding to the input. See, so instead of saying, uh-huh, which I don't know what it means, I'm giving you some new behaviors. I'm giving you some new words that you could use. And we don't make it a rule, you have to repeat these words, but we're giving examples. We're helping someone grow in being teachable and responsive. Okay? So they're willing to learn and put it into practice. Good. So you might say, well, being teachable means that you listen carefully to input other people give you. Being teachable means that you evaluate your life in light of their input with a willingness to change. Being teachable means that you make changes in your life in response to the input of others. Okay? Good. So those are, do you see the difference between having an outcome that says student will be teachable to student will listen thoughtfully to input from others and make changes in their lifestyle as a response? Does that, you see how that is different in terms of things you can identify and measure and talk about? Does that, anybody have any questions about that one? Can you repeat that again? Maybe. I don't exactly remember what I said. Yeah, just the last part. What do you conclude of being teachable could be? It could include things like a student listens thoughtfully to what is being said and is willing to change actions and speech in response to input or in response to what is shared. So that, I mean, there's lots of ways that you can describe being teachable. And this is where you think as well about the development of, you're gonna look for something different in DTS than you would in a degree student or in somebody that you're grooming to be a school leader. Their experience should be growing. And so there's more and more maturity and depth. So you might be working on that quality of being teachable from the time you're a child until the time you're a base leader. You should still be teachable as a base leader. Does that look a little different than it does for a young child? Probably. Okay. So you're thinking about across a course, across a school, and even across a degree. In my college, we have four core courses that develop across our associate's degree in being a teacher. And some of those outcomes are worked on through every single one of the courses has the same outcome. But what we are working on and what we're expecting in knowledge and skills and character, those grow and get deeper and broader as each course progresses. So there's not one definition of it. There's different facets. You think about what does your culture need? What does this level of maturity need? Okay, so you're not going to expect an 18-year-old to show the same maturity as, you know, Miriam. Uh-oh, gotta plug my computer back in. So you think about what is a realistic goal in this quality for this person, for this stage of development we're in. Hang on, let me just plug my computer in before it dies. Sorry, I forgot. So let's think of another example.
What's one you can think of? What's a quality that you'd like to get some more definition on? Can you think of an example? How about diligent? Is that one that we, you know, what do we usually put in our form A's? Say, well, somebody should be diligent. What does that mean? How do you know if you've been diligent? How do I know? What's the expectation there? What does diligent mean? Okay. So if you were going to think, I want you to think of somebody that you know who's diligent. Okay, and put your finger up when you've thought of somebody. Somebody you know that you would describe as diligent. Looking at everybody's fingers. Okay, so everybody's got somebody in mind. Gabriel, do you have somebody in mind? See there? See, tengo. Okay. I couldn't see your finger size. Okay. So now I want you to describe that person. How would you describe that person? Why do you call them diligent? Es una persona que cumple las cosas en el tiempo. Okay. También tiene una actitud preventiva. Good. Y que justamente respeta los tiempos que de cada cosa que está haciendo. Okay. Good. Somebody else. Let's see. Ana Celeste. Responsable. Okay, good. And what does responsible look like? Because I bet it looks different in your culture than it does in mine. So how would you describe being responsible? Uma pessoa responsável é aquela que quando ela assume o compromisso, ela cumpre com aquele compromisso que ela assumiu. Que ela faz o melhor esforço para fazer o correto, da forma correta. Mesmo que às vezes não seja possível totalmente, mas sempre está ali pendente de fazer o correto. Good. Eu vejo assim uma pessoa responsável. Okay. Eu queria falar só uma coisa que eu acho interessante sobre isso, que eu tenho aprendido aqui no Paraguai. Quando eu cheguei aqui, eu tive muito choque relacionado à limpeza. E foi um choque tão grande por um tempo. E depois, uma pessoa disse assim para mim, Ana, por que você acha que não está limpo? Aí eu fui dizer por quê. Ela me disse assim, mas você tem que levar em consideração que o que para você está limpo, para mim não está. E o que para mim está limpo, para você não está. Então, para meu pensamento, eu limpei tão bem, mas você nunca considera suficiente o que eu limpo. E você sabe que eu fiquei com vergonha, fiquei pensando sobre isso depois, disse, realmente, para aquela pessoa que ela tinha feito, estava bem, mas para mim, não estava. Então, diante do que você está falando, such a great story. Eu vejo que se aplica isso em outras situações também, porque às vezes o que a gente pensa que é assim, para aquela pessoa não é, ou para aquela cultura. Exactly. Perfect example. I have lived with Brazilians and you people are crazy. Cleanliness, your idea of cleaning is, you know, so high. And I feel like a dirty little girl that's played in the mud when I'm around my Brazilian friends. I feel like I'm a reasonably clean person and my home is clean enough for me. But I have laughed with Carlina and said, I'm glad we're not meeting in my home
because I would be so ashamed to have a Brazilian in my home. You would not think that my house was clean enough. So, it's true, we have different ideas. And so for me, diligent means that you work hard to get something done. You don't stop until it's done. You do it in the time that it was given. You do it completely. Okay, that's diligent. Well, for many cultures, perhaps some of the cultures in this call, the time element isn't part of defining diligence. It maybe isn't as high of an expectation that it's done at this certain day or time. Some cultures give a different value to having things done in a specific time period. For some cultures, I'm working with a Dutch woman, and it makes her crazy. If someone doesn't get their homework done on the day that it's due, she feels like, well, we should probably dismiss them from the class, because that is just such a determined, disrespectful, their lives aren't under control and they don't want to be in this class, so let's kick them out. Because in Dutch culture, time is very important. Well, we're working with a group of Indian people and they're going to get to it when it's the next thing to do. And in their culture, that is perfectly acceptable. And that's perfectly normal. And that's part of doing something well, is you get it done when you're able to get it done. And so being able to be clear with each other what the expectations are, what the definitions include, is super helpful. Good. Good. Okay, so I hope, has this begun to help? So if we were going to define diligence, okay, again, there's not one definition, but for what you want to see in your students, okay, and again, maybe a biblical studies definition of diligence might be a little bit different than a graphic design description of diligence, you know? So as school leaders, that's your leadership. As base leaders, that's for you to think, what is it that I want to develop in this group of people? What do I know they need in order to thrive in their calling? Okay. I one of the most sobering moments in our U of N story, you know, David Cunningham is Lauren's son, and he works in the movie producing in Hollywood. And so all of our film students were invited to intern with him in his productions, which is a huge privilege, a wonderful learning opportunity. And David did that, putting his production at risk because he didn't have highly specialized, skilled people, but trusting, hey, I want to let my YWAM family learn. And I believe in them. They'll work hard and they'll do a good job, even if they don't have all the experience that somebody else might have. And he came to his dad and he came to the senior leaders of the mission. And this was years ago. And he said, you know, I've got to tell you, I'm very concerned. I am not seeing the character in these men and women. They're not going to make it in the industry. They're falling apart. They're falling apart under pressure. They're giving in to temptation. I can't trust them. And David was brokenhearted because these were his YWAM family. And we were appalled as YWAM leaders to think, oh, what are we not doing well? That our students aren't ready, that our students don't have that character quality that they're needed. And it's not because we're embarrassed for our name's sake. We're concerned for our friends, for our brothers and sisters. We want them to thrive in their calling. We want them to be change makers. We don't want them to be broken and backslide because they weren't prepared with the character that they needed for their calling. So character isn't about making our lives easier as school leaders and base leaders, is it? Character is a sacred trust God has given, that we are strengthening and preparing these men and women
so that they will be fruitful in their calling. So thinking about what is it that this group needs to grow in, I want to be sure they're prepared. Okay, so diligence can include responsible to complete a task as to fully complete a given task. It could include willing to work at a task until it is done completely and thoroughly. Works steadily without having to be reminded. Works steadily until a task is completed without interruption. Now, it could include any of those kinds of descriptions, but it's not saying, well, you're lazy because I saw you taking a break. It's saying, okay, what I would like is I would like you to work on this task until it's done and save any break time or discussing with friends until after the task. That's what I expect. That's the quality that we're working on in diligence. And they go, oh, okay, I understand. I don't operate that way. I want to stop and take a break with my friends, but I understand that that's what will be expected of me in the industry. And I have to develop the self-control and the strength of mind to function that way. Okay, I'm going to work toward that goal of diligence. Does that make sense? Does this help to see some of these things broken down into the clear definition? Slow down a little bit. Okay. Sorry. Thank you, Ulysses. You're right. Can you just add something, Lisa? Mm-hmm. Eu li o livro O Perfil de Três Reis e algo que me chama muito a atenção nesse livro é sobre quando fala sobre regras. And, oh, sorry, I'm speaking Portuguese again. So, the book, I forgot the name of the book. Do you remember, Miriam? Perfil de Três Reis? Tale of Three Kings? Yeah. Tale of Two Kings. And one of the chapters, they're going to talk about rules. That the rules, they are not created to send us to bed early as leaders. So one thing we need to keep in mind is that when we are working in this discipleship process, we need to keep in mind, it's not about me. It's not about my personal life. Of course, we're going to change and we're going to be transformed as we relate and as we grow in leadership. Mm-hmm. But this discipleship process, it's about the other person. It's how I'm going to facilitate their spiritual formation. Mm-hmm. How I'm going to facilitate that they're going to be more Christ-likeness. Mm-hmm. So I'm not asking people to be like Carlinha. Can you imagine me 3 or 4 Carlinhas? If one can drive people crazy, 3 or 4 could kill people. That's right. So we need to keep in mind. We are pointing people to be more like Jesus. Amen. Who God created Claudia to be? Who mm-hmm. God created Luisa to be? Who God mm-hmm. created Tulio to be? And we are going to help people to develop their character mm-hmm. with Jesus' pattern. It's not my pattern. It's not mm-hmm. what I think is right or wrong. This is why I need to have a solid Bible, biblical foundation, and I need to help them to grow as they're doing this, as they're taking this disciple process with us. So just to keep this in mind, because here in your region, I know how many rules, I'm talking right this word, regras, yes, how many rules we can create to facilitate our lives and how we're going to make things to be under control. Mm-hmm. But the type mm-hmm. of people process, it's a mess. We're going mm-hmm. to deal with mm-hmm. mess in people's life, in your personal life. And we need to be ready to do it. Mm-hmm. Mm-hmm. So good. So good. Okay. Well, my thought now was to give you maybe one quality, one outcome, and have you go in your groups for 5 minutes and come back with something that could be
a clearer way to express working toward that goal. Okay, so we'll just kind of practice together real quick to kind of help lock in that understanding for us. Okay, so I'd like you to, what's one you'd like to work on? Anybody have an idea? Thinking respectful, kind, what are some of the outcomes that you use on Form A's, you know, that you want to see in your students? Pick one. Danielle suggested passionate heart on the chart. Passionate? Passionate, right, heart. Okay. Okay. Oh, here's a good one. Has God's heart. It's like, what does that mean? Do I have God's heart? I don't know. Do you have God's heart? Maybe. Yeah, that's a hard one. But. Okay. So, all right, let's say, what would be a good one? Passionate. Okay, how about passionate about God? Okay, let's try that one. So instead of saying student is passionate about God, which would be hard to evaluate without putting our personality on them. Okay, for me, passionate means I'm loud, means I move around, means I shout declarations, right? Well, passionate for someone else might be hours of intensely quiet reflection. And I have to be careful that I'm not putting my personality on top of someone's behavior and evaluating them against me as the standard, right? Okay, so why don't we take that and go into your small groups and we'll take 5 minutes and see if you can come back with a statement that would express some concrete measurable behaviors that would indicate that this person is passionately pursuing God, passionate about God. Okay? A gente vai dividir nos grupos. Alguém tem alguma dúvida, gente? Porque eu sei que agora esse exercício é colocar em coisas práticas o que a Lisa acabou de trazer para a gente. So, if you have any doubts, this is the moment to ask, because now we need to put in practice what we learned, and maybe you're just like, oh, how am I going to do this? So I'm going to give you an example. So someone that's looking after God every time show a broken heart. How? It's a quebrantado? How can I say quebrantado? Tá certo? Okay. Broken heart. Okay, a broken heart. So it's something that's going to be accountable, that's going to look after us and say, hey, I was talking to God and he showed me that I need to change this attitude. So for me, it's one evidence. So we need to have practical examples about how we are going to see things. Okay, so do you have any questions or can we just go? No questions? So just remember the instruction. You need to go and talk in your small groups and come back with a phrase or a statement that just show practical steps about this subject, okay? So 5 minutes. 5 minutes, Vini, pode dividir as salas, por favor.
So let's hear from group one. What was one possible way to express that as an outcome? And there isn't one way that's right. There's lots of possible ways, and we're all learning. So don't think, did I get the right answer? Okay, when we, there's not a little tiny box somewhere that says this is right and everything outside of that's wrong. That's how education has been, but that's not how God sees education. That's not education whose focus is discipleship. So don't worry about the boxes. Don't worry about, did I get it right? Say, I'm learning and this is my next step. How can I keep learning? What part of that was really helpful and effective? What part of that could be changed to be more effective? Okay, we're always learning. I'm always learning. We meet after the sessions with the group, small group leaders, because we want to learn. What was helpful? What was confusing? What should we do more of or do differently? That's my lifestyle. I'm always asking those questions. I don't expect to get it right. I expect to always be learning and growing. So when we're doing these exercises together, we're learning, we're growing, we're taking new steps, and we're learning as we go. Okay, so that's why I'm so excited to hear your answers. I'm excited to see how are you going? How are you growing? So go ahead. Group one. Oi, Clevão. Oi, gente. I was wondering which number it has. Que pode ir. Fair enough. São os mesmos grupos de manhã. Sim. Então, se você estava no grupo 1, é o seu. Você vai falar, amigo? Não. Yep. Okay, I will. You were talking about a person who has a passion for God, is a person who goes unto the Lord every single day, reading the Bible and practicing the spiritual disciplines, is a person who shows it in his relationship and are known by the love he pursues, he shows. So we were talking about that person shows a heart who who always repent when do something wrong and have a broken heart. Mm-hmm. Great. Those are lots of different aspects of responding deeply to God. And so through a school, you could work on different facets at different times. God doesn't always ask us to be growing in all areas at once, does he? And so you might start by demonstrating consistency in personal pursuit of God through quiet time, Bible study, and prayer. That's measurable. Like, did you do that or didn't you? Are you doing that? Are you growing in that? Okay, good. That's one indicator. Another part of the school you might be working on, is there a, what was the last part? There was something about repentance, wasn't it? Is that right? So there might be a student response. This is where you want to think of a verb. What is the student doing? Student demonstrates, student responds. Okay, so student responds to conviction from the Holy Spirit
by remorse and change in behavior, something like that. So you might work on different facets of it through the school. So that's dentro disso durante a escola. Isso é maravilhoso, muito bom. Não tem só uma forma de ser apaixonado por Deus. Grupo 2. Que aí, Cláudio, eu vou. Pode ser. Sorry. É, nós foi bem parecido com o do Clebão, né? Grupo da Maili também. A gente trouxe que aquele que tem uma vida frequente, aquele que mantém o seu devocional a Deus no seu dia a dia, assim, através da oração, do louvor, que escuta e obedece o Senhor e demonstra isso, né? Uhum. E compartilha a palavra, né, de Deus, uhum, trazendo o evangelismo, uhum, né? Enfim. Uhum. Good. Okay. Bom, so depending on. Então, dependendo da escola, a gente talvez vai enfatizar elementos diferentes disso. Talvez não vai pedir tudo isso de uma vez o tempo todo, mas você pense o que é realmente para eu trabalhar. Talvez na ETED você vai pensar, talvez, que você vai ter tempo consistente com Deus para ler a Bíblia e orar. Talvez isso seja suficiente para o aluno de ETED. Para uma escola de segundo nível, por exemplo, demonstra que intercede com consistência em favor do perdido. Então, você vê algo que a pessoa está crescendo, você já presume que a pessoa tem um tempo a sós com Deus. Então, agora você quer focar na parte do coração de Deus que está pensando no perdido. Então, realmente, de pensar no perdido. Então, e a ETED tem feito um trabalho maravilhoso de ter resultados. Então, é algo que você pode olhar. Eles usam uma linguagem um pouquinho diferente, porque o alvo é um pouco mais, ou muito mais introdutório, relacional, esse tipo de coisa. Eles fizeram um trabalho muito bom, é muito bom olhar esses resultados que a ETED tem. Bom, grupo 3. Olá, me escutam? You hear me? Yes, perfecto. Ok, so... Então, três coisas. Primeiro, essa pessoa que tem um coração apaixonado por Deus é alguém que tem iniciativa na sua vida devocional com Deus. Essa também vai tomar iniciativa para fazer Deus conhecido. Então vai buscar também sabedoria do Espírito Santo para ter relacionamentos saudáveis. Eu amei que você colocou tomar iniciativa. Isso é uma frase muito boa e que mostra algo de caráter já. Tomar iniciativa para pregar aos perdidos. Ou tomar iniciativa para ter um tempo de compartilhar o evangelho com pessoas de forma pessoal. Então, a pessoa mesmo está indo para os cafés, está na rua conversando com as pessoas, é a iniciativa dela. Qual foi o último? O último foi busca a sabedoria do Espírito Santo para ter relacionamentos saudáveis. Então, ativamente,
wisdom to grow in healthy relationships. Buscando de forma ativa a sabedoria de Deus para crescer em relacionamentos. Você pode pensar, falar, olha, tem orado por isso, que tipo de qualidade você sente que você tem crescido, como está com seus companheiros de quarto. Então, tem algo que você pode dizer, ah, não gosto deles, são idiotas. Então, você pode falar, talvez, ah, por que a gente não ora sobre isso? Então, vamos pedir para Deus algumas formas novas que você pode construir relacionamentos com essas pessoas. E daqui a alguns dias, vamos nos juntar de novo, você pode me dizer o que o Espírito Santo está falando. Então, você pode pensar naquela qualidade. Então, pedir a Deus se tem algo na sua, no seu coração que está fazendo difícil para você estar em relacionamento com esse pessoal. Então, daqui a alguns dias eu vou te perguntar de novo como é que está indo, você buscou a ajuda do Espírito Santo, como é que você tem crescido nisso. Eu não tenho como saber sobre isso, a não ser que eu realmente converse com você, que eu ouça o seu coração, que eu veja como você está respondendo ao longo do tempo. Então, esse é um bom resultado. Muito bom. Próximo. 4. Nós conversamos a respeito de uma pessoa apaixonada, né? Pensamos também quando a gente estava apaixonado por alguém, quando a gente se apaixona por alguém, como a gente investe tempo, como a gente quer estar junto todo o tempo e pensa e planeja, né? Então, uma pessoa apaixonada por Deus, ela coloca Deus nos planos, ela pensa em todo momento, né, nele, e pensa em agradar, em fazer o melhor para ele, né? Então, a gente colocou muito isso de investir o seu tempo com Deus. É isso. Good. Okay. So, consistently sets time aside. Então, consistentemente toma tempo, separa tempo para ter uma conexão pessoal com Deus. Responde ao Espírito Santo mudando de comportamento quando o Espírito Santo alerta para alguma coisa. Então, você está olhando comportamentos que demonstram de forma consistente. Porque se alguém falar, ah, eu te amo, e você falar, ok, mas me mostra. Então, se você me ama, então me demonstra isso. Então, grupo 5 e grupo 6. Então, vamos... Você consegue me ouvir bem? So we just wrote that a passionate person for God. Escrevemos que alguém que é apaixonado por Deus. Every day, and we show a high like interest. Vai demonstrar grande interesse em ter um coração que se arrepende e uma vida devocional, lendo a Bíblia e a voz de Deus. Para tomar as decisões da vida. E vai ser radical com o pecado, no arrependimento de pecado. Também vai ter interesse no perdido e vai ter interesse em alcançar o perdido. Então, são vários resultados diferentes. 4 resultados diferentes, mais ou menos, que você tem aí, que você pode trabalhar junto com seus alunos. E você deve estar pensando como que isso é no comportamento, como que a gente ajuda eles a desenvolver esses hábitos, da forma que eles pensam, da forma que eles gerenciam seu tempo. Muito bom, excelente. Grupo 6. No nosso grupo pensamos muitas coisas, mas a gente ficou pensando como não cair em religiosidade, porque também é fácil cair. Então, alguém que está consistentemente crescendo no seu caráter de formas práticas, por exemplo, demonstram um coração ensinável. Então, eles desenvolvem relacionamentos saudáveis e
são obedientes à direção de Deus. Então, você vai querer... É bom que a gente vá além do que só... Será que está lendo a Bíblia? E muitos fariseus liam a Bíblia o tempo todo e não deu certo para eles. E Jesus tinha vários problemas com eles. Não queremos simplesmente definir isso como ler a Bíblia, mas reconhecer que existem várias escolhas que influenciam quais são as nossas prioridades do coração. Então, a gente quer também trabalhar nessas outras qualidades. Então, se você vai falar de relacionamentos saudáveis, inteligente, deve ter uma área que é muito importante, que talvez você vai ter que pensar quais são as áreas que eu quero trabalhar com esse grupo nesse tempo. Então, relacionamentos amorosos, tipo, relacionamentos em que há amor, pode falar sobre falar com outros, usando... palavras de encorajamento e palavras positivas. Busca e fala sobre a qualidade cristã em outros. Consegue resolver conflito de formas que fortalece relacionamento e estabelece relacionamentos juntos. Então, temos que pensar... Qual a qualidade de um relacionamento saudável eu quero que esse grupo de alunos cresça? Qual aspecto que nós vamos trabalhar? E como que isso vai ser? Como que eu vou dizer que isso está acontecendo? Então, depois vamos pensar em como que vamos trabalhar nisso, mas ter um alvo claro nos ajuda a pensar em como vamos chegar lá e aí como vamos medir como que a gente vai se mover nessa direção. Muito bem. Muito bem, todos. Talvez você esteja com fome. Eu espero que você tenha lembrado. Eu pedi para você trazer um lanchinho. Talvez você pode ir ali e pegar se você não tem. E para os homens iam ter uma colher e as mulheres uma faca. Todo mundo pegou as coisas dele. Ai, eu tô ficando com fome. Eu sei que os latinos tendem a comer mais tarde do que os norte-americanos. Então, todo mundo tá com seus vegetais aí, seus legumes, suas verduras. Eu tenho duas cenouras. O que é que vocês têm? Então, queria que você pegue a ferramenta que você trouxe e talvez corte em pedaços pequenos que dê para morder. Por exemplo, a minha cenoura, eu vou cortar aqui algumas rodelas que eu vou então comer. Como que está indo, Túlio? Tá indo bem com a sua colher? Tá aqui um dos resultados para esse tempo. É seguir instruções. Era para os homens pegarem uma colher, mas você foi esperto, você pegou logo uma faca. Então, como que está indo quem tem uma colher? Daniel? Ó, o tomate dele tá mais molinho, tá dando. Como é que tá indo com a colher, gente? So the demonstration here is to say fresh vegetables. A demonstração aqui é que produtos frescos como frutas e verduras são ótimos, mas se você não tem a ferramenta certa, é difícil trabalhar com eles. Se eu vou querer picar minha cenoura e eu só tenho uma colher, vai ser difícil. Eu posso tentar, mas a
cenoura vai começar a voar por aí. Tá fazendo aqui, já perdi dois pedaços aqui. E não é tão legal de comer, porque já fica tudo torto. Nossa, boba, você está com a ferramenta errada. Então, a gente sabe disso, e o Túlio pensou, eu não vou dar uma colher, eu tenho minha faca. Então, a gente tem que pensar quais tipos de ferramentas nós temos para alcançar esses resultados que nós estamos falando. Então, uma das ferramentas que nós temos é a aula. Faz muito tempo que eu estou na Jocum, e um dos maiores dons que a Jocum tem são os nossos professores. E nós temos ensinos que são tão ricos, que dão tanta vida. É um dos maiores dons que Deus nos deu, e nós temos o privilégio e responsabilidade de multiplicar isso bem. Mas mesmo assim, quão eficaz é a aula se você está querendo que alguém desenvolva diligência? Se eles estão só sentando na aula e ouvindo sobre diligência, será que eles vão ser diligentes? O que você acha? Por que que você está balançando a cabeça, Cláudia? Eu vou dar um ótimo ensino sobre diligência. Você vai amar. Ah, não, mas eu acho que tem outras formas de você ensinar diligência, como modelando isso, dando, exemplificando isso, né, na sua própria vida, fazendo algumas atividades que trazem algum confronto. Quando as pessoas percebem, uau, não estou sendo diligente, eu tenho que mudar, então formas diferentes disso. Então, a aula é uma ferramenta, então tem muitas outras coisas. Isso é ótimo para aula, mas somente aula não vai desenvolver diligência. Se eu estou olhando alguém se exercitar, eu não vou desenvolver músculo. Seria ótimo, mas não é assim que funciona. Eu tenho que ir lá e praticar, exercitar o meu próprio músculo para que ele se fortaleça. Então, pensando em diligência, quais são as ferramentas diferentes que podemos usar para promover a diligência. Por exemplo, uma ferramenta é a nossa própria vida, a nossa própria exemplo. E não foi assim que Paulo disse? Venham e me sigam como eu sigo a Jesus. E isso deveria te assustar. Isso é uma coisa assustadora de se dizer. Mas foi isso que você se inscreveu para fazer. Isso é você multiplicar. Ah, sim, não, é muito bom você ir. Vai lá, você. Ah, sim. Quem é que vai? Ninguém. Mas se você fala, vamos, gente, vamos junto, vamos lá. Me siga, nós vamos juntos. Todo mundo vem junto. Eu amo que você trouxe isso para nós. Muitas vezes a gente, isso passa despercebido. Será que estão cientes de que uma ferramenta que a gente pode usar na formação e naquilo que a gente passa para as outras pessoas é o nosso próprio exemplo? É quando você está pensando, o exemplo da sua vida pode ser uma ferramenta para você ensinar para outras pessoas. Mas qual outra ferramenta a gente poderia usar para desenvolver a diligência nos nossos alunos, se fosse esse o nosso resultado? Coloque lá no chat. Então, vamos ver as diferentes ferramentas que estão disponíveis para nós. Para desenvolver a diligência. Quero que cada pessoa pense em uma ideia.
Um a um. Isso, muito bem. Dê a ele uma tarefa para fazer com uma data para entregar. Por exemplo, a manutenção. Não é simplesmente porque a base tem que estar limpa ou o jantar tem que estar feito. Isso não é trabalho escravo. A manutenção é um tempo intencional e formativo para desenvolver habilidades e caráter e tudo mais. É, trabalhar suas questões relacionais. Todas essas coisas podem ser feitas de forma intencional dentro do trabalho prático, a manutenção. Então, pode ir. Todo mundo contribui com uma ideia para ajudar a desenvolver a diligência nos alunos. Conversando com eles sobre a vida, onde que as vidas deles podem crescer, etc. Ter vindo uma outra comunidade, um tempo de prático. Você pode ter um tempo de prático sem nunca desenvolver diligência. Porque você pode levar os alunos para o prático e eles estão ali, estão preguiçosos, estão pensando só em si mesmos e não estão nem aí para as datas. Mas você pode fazer isso de forma que realmente vai ser intencional e vai ajudá-los a melhorar nessa área. Tempo de processamento, bom. Quais são outras oportunidades que nós temos para desenvolver diligência? Que tal companheiros de quarto? Como é que você mantém o quarto limpo? Atividades? Pequenos grupos, homework assignment, o dever de casa, getting your finances in on time, pagar as suas coisas financeiras em dia. Tantos desses elementos que nós temos, podemos usar, se a gente sabe como usá-los. Mas se eu estou tentando cortar a minha cenoura e eu continuo usando a minha colher, mas a faca está ali quieta, a faca não vai me ajudar se eu não pegar e usá-la. Então, pense em todas as ferramentas que nós temos disponíveis para nós. E nesse catálogo, temos todas essas estratégias de aprendizado que nós falamos no início, lembra? Nós temos um ambiente de viver e aprender, o multicultural, temos obreiros de base e professores visitantes, temos todas essas esses recursos educacionais e temos as ferramentas dentro desses recursos, o nosso tempo de prático, a manutenção, pagar as mentalidades, fazer o dever de casa, ter companheiros de quarto, tudo isso pode ser, a gente só faz assim, isso aí é parte da vida. Ou pode ser uma ferramenta tão intencional e tão rica para realmente discipular esses alunos. Intercessão, louvor, pode ser um tempo maravilhoso, totalmente aleatório, ou o louvor pode ser o que é que Deus está querendo trazer sobre o coração dele. Então, vamos ter um tempo de louvor e vamos pensar no coração de misericórdia de Deus que está quebrado pelo perdido. Então, você pensa qual qualidade que eu quero desenvolver no meu aluno. E louvor e intercessão são algumas das ferramentas que eu posso usar. Então, você começa a ser intencional. Como que nós lideramos, quem é que vai liderar, como que nós vamos fazer isso. Então, isso tem que ser uma ferramenta que nós estamos usando junto com o Espírito Santo para atingir o alvo que Deus colocou para nós.
Então, vamos pensar. Porque, gente, a aula não vai ser suficiente para cobrir todos esses resultados. Nem o trabalho do livro, nem os pequenos grupos, ou o semanário, ou a manutenção. São apenas ferramentas que vão ser usadas de formas diferentes, em tempos diferentes, para atingir resultados diferentes. Então, vamos trabalhar aqui. Vamos pensar de forma prática. Vamos entrar nos nossos pequenos grupos. Vamos pensar quais ferramentas nós temos para a gente trabalhar dentro do nosso ambiente de viver e ensinar e que tipos de resultados nós poderíamos chegar. Por exemplo, a aula tem a ver com conhecimento. Também pode trabalhar em caráter, porque seu coração pode mudar. A forma que você vai sendo impactado. Tempo de ministério. Talvez não seja tão bom para habilidades. Então, vamos fazer um gráfico aqui, uma tabela. Eu quero que você pense na diferença entre formal e informal. E é aqui que a Universidade das Nações está muito além, muito na frente. Como diz a palavra de Deus, é para sermos a cabeça e não a cauda. Para a gente realmente estar muito além das universidades do mundo. O nosso alvo não é ser como as universidades do mundo. Não temos um monte de orgulho e ambição porque queremos ser melhor. Mas sim queremos tomar o nosso lugar de liderança serva. Nós temos que responder ao Deus do universo. Então, a gente tem que antecipar que vamos poder liderar com inovação que é pensando em servir. Então, nosso alvo não é simplesmente passar informação. Temos o Google para isso. Mas o grito no coração, o anseio do coração, mas você sabe fazer isso, você consegue trabalhar com outros, você consegue tomar iniciativa, você consegue trabalhar em equipe, você sabe como pensar, você sabe como resolver problemas e inovar, e não simplesmente você tem toda essa informação. Então, nós sempre fizemos isso. Isso sempre foi o nosso lugar. Estamos querendo mudar vidas, não somente informalmente. Então, a educação formal, tradicional, estou dentro da sala de aula, estou fazendo meu dever de casa, tenho a aula, meus relatórios, blá, blá, blá. Educação formal, isso tem o seu lugar. São excelentes ferramentas. Mas tem um outro aspecto da educação que é provavelmente ainda mais poderoso, que é a educação informal. É todo o tempo que acontece quando nós estamos fazendo a vida juntos. Não é simplesmente algo aleatório. Ah, não sei, talvez a gente faça algo hoje, não sei. Isso não é educação informal, é ser aleatório. Mas a educação informal é: estou trabalhando, desenvolvendo a qualidade de diligência para você poder trabalhar duro num trabalho sem ter que ficar alguém te falando o que fazer toda hora. Então, eu expliquei, eu dei um exemplo, eu estou fazendo junto com vocês e agora eu vou observar você fazendo, agora eu vou lá e olhar no final e ver como que você foi. Então, nós estamos no processo de discipulado. Com essa ferramenta de ensino não formal. Então, algumas das nossas ferramentas são da educação formal e alguns são da educação informal. Então, eu quero que você faça uma lista e pense nas diferentes ferramentas, então, e de jeito formal e informal, e pense que tipo de resultados você pode alcançar. Está usando essa ferramenta. Any questions? Oh, sorry. No, I was just going to say, is there any questions? Yeah. I'm going to show the chart and maybe eu vou mostrar. After I show
a tabela e depois a gente vai ter tempo para perguntas, tá? Então, vou ver como que a gente vai poder preencher essa tabela. Vocês conseguem ver? Ok, so, por exemplo, when you go for formal education, quando você abre educação formal, tem a aula e tem também as notas. Então, aqui é o aspecto formal. O resultado que eu quero alcançar é conhecimento. Eu quero ver o que, que os alunos estão aprendendo. Então, tem manutenção, é não formal, não é dentro da sala de aula, e eu estou olhando as habilidades e as atitudes. São esses tipos de exemplos que a gente precisa. E você pode colocar algo mais. Não é. Então, você tem que colocar uma caixinha de texto, escrever dentro da caixa de texto. Então, por exemplo, grupos pequenos. Aí eu coloco grupos pequenos ali no informal. E daí eu falo o que eu quero alcançar. Então, eu crio outro caixa de texto e coloco aqui. Atitude. Também pode ser habilidade. E também conhecimento. Você pode ter conhecimento novo ou você pode clarificar conhecimento, esclarecer coisas que já aprenderam. Então, você pode vir, coloca aqui na tabela. Está fazendo... É o exemplo. Então, vou tirar para não fazer uma bagunça aqui no grupo 1. Mas vocês podem fazer isso. E se você tem dúvidas, fala. Tá claro? Tem perguntas? For how long are you going to be in the small groups, Lisa? Quanto tempo, Lisa? Let's see. What do you think? 8 minutes, something like that? I think eight minutes. Yeah. Good. Okay, good. So, Vini, you can just break in rooms. Thank you. Have fun. Okay. Lisa, as they are going to the small groups, let me just wait for them to go. Yeah, okay. Oh, sorry, thank you. We are using the same Jamboard. I'm going to put here on the training thing. Thank you, Miriam. Just a minute. Is on the WhatsApp and also in the chat. And how about this? At the end of your 8 minutes, when you filled in the chart, why don't you take a 10-minute break? So we'll just come back from break at 7h45, 8h45 horário de Brasília. Então, 8 minutos no grupo e 10 minutos no intervalo. Okay, perfect. Vini, after the 8 minutes, can you just put the clock so we know when you need to come back, please? 8 minutos, você pode colocar o relógio para a gente ver. É, que horas temos que voltar? Até mais, gente. I don't know why it's not going. Oh, it's going. This technology. Não é maravilhoso o tanto com bem essa tecnologia está funcionando. Agora temos um quarto idioma, latido de cachorro. Daniel, can you put me as translator? Ok, yes, I can. Just 1 minute. É o Daniel, não a Natália. Thank you, Natália. Amazing.
And just think how far we've come in the few short Pense days that como a gente tem melhorado nos últimos dias. Lembra o tanto que a gente estava confuso no início e agora já está bem mais fácil. Pode experimentar, Nata, ver se dá. Muito bem. Estamos prontos. Yes, we're listening. We can go. Sim, estamos prontos. Pode começar. Espírito Santo, vem, nos ajuda, ajuda a nossa mente, nosso corpo, espírito, para estarmos alertas e prontos para ouvir de você. São momentos preciosos que você nos deu, Deus, para aprendermos juntos e queremos receber todo o benefício que nós conseguimos de ouvir uns dos outros e ouvir de ti. Então, vem e nos ajuda, vem, encontre com a gente, vem e traz toda a revelação que você pode nesse tempo que nós vamos ter junto, no nome de Jesus. Amém. Então, queridos, vamos ver como foi. Vamos dar uma olhada que tipo de ferramentas seu grupo pensou e talvez outros grupos tenham outras ideias. Então, esteja pronto para tomar algumas notas e talvez a gente pode compartilhar uma tabela de todos nós mesclada lá no Google no final. Grupo 6. Vamos olhar a sua tabela, grupo 6. Vamos ir bem rapidinho com isso, tá? Então, esteja pronto para a sua vez. Vamos ver, vamos começar do 6 a 1. Então, você consegue ver a minha tela? Ok. Então, informal, nós tivemos as aulas. Então, pode ser conhecimento e habilidade. Então, colocamos o relatório de livro, dá para ter conhecimento, atitude, conhecimento. Agora, informal, grupo pequeno, atitude. 1 a 1 também é informal, atitude. O exemplo do líder. O resultado pode ser tanto atitude como habilidades. E os mini práticos durante a parte teórica pode ser conhecimento, atitude e habilidade. Excelente, grupo 6. Então, aí para os outros grupos, vamos só olhar o que for diferente dos outros. Porque com certeza muitos de nós tivemos algumas ideias semelhantes. Então vamos grupo 5, mas vamos ver o que vocês tiveram que é diferente do grupo 6. Muito bem, grupo 6. Grupo 5? Nati, podes compartir tua pantalla? Natalia? Não está... If I can, I think I can share the screen. So, oh, thank you, Natalia. Então, a Carlinha vai compartilhar as telas. Oh, I can say, wow, that's pretty cool. Okay. Wow. Okay, I can see you've got some, the book reports. What else? Eu vi que você teve algumas coisas. Goodbye, want a report? Grupo 5, pode falar. Olá, Nati. A Natália está traduzindo, acho que é por isso que ela não consegue falar. Então, vou falar, então. Ok. Os trabalhos do livro.
A gente pensou uhum. que podia ser conhecimento, mas habilidades também. A gente pensou nas comidas como informal, porque ajuda em habilidades, mas também ajuda nessa parte do... Como é do coração, dos sentimentos. Uhum. E Una Uno, que também foi, que também é a mesma coisa. Que é bem o que a gente viu com tem pouco tempo, que é essa parte de ter a resposta de como o aluno está processando, o que ele precisa melhorar. Uhum. Então, seria... E ajuda também como habilidade. Uhum. A gente pensou nisso também. Uhum. Good. Excellent. Yeah. Excellent. Muito bom, excelente. Okay, good. And classroom can include the processing time. E no tempo da sala de aula pode ter tempo de processamento. Então, isso também pode entrar. No worries. Sem problema. Good. Excellent. Okay, muito bem. Excelente. Vamos olhar o grupo 4. Muito bem pensado. Eu gostei que vocês... Carlinha, você pode compartilhar? Não é simplesmente o que você fala, o tempo que você tem que comer, ou pode ser tempo em que a gente pratica ter boa educação, servir uns aos outros, conversar, apreciar outras culturas. Então, o tempo de refeições pode ser um grande momento para alcançar resultados, se você está pensando de forma intencional. Ok, então eu tenho que compartilhar a tela do grupo 4, certo? Tá bem, deixa eu achar lá que fizeram uma... mudaram a ordem um pouquinho, mas eu já compartilho. Então, o que a gente conversou foi sobre a reunião de base, né? O Ulisses até colocou assim, reunião em família, que era uma coisa que acrescenta muito essa questão do conhecimento, né? Caráter e também passa visão. Isso no formal. No informal, a gente colocou saída dos alunos. Ficou um pouco assim... bagunçado, porque a gente fez no celular, e é difícil no celular, hein? A saída dos alunos, né, que vai ter essa questão de... good for you. que trabalha essa questão da generosidade, né? Well done. E também de entretenimento e conhecimento, relacionamento com os outros, conhecer o lugar. Não sei se o Ulisses quer colocar, quer acrescentar mais alguma coisa, mas é isso que eu tenho para falar. Ok. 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 Good. Yeah. And again, those can just be... É muito bom. Isso pode ser simplesmente algo que a gente faz, ou você pode pensar onde que vamos com isso, o que eu vou mostrar para os meus alunos, que valor que eu quero que eles... Porém, explorar uma nova cultura, entender um pouco da história, pensar o que pode fazer a diferença nessa geração e ver a beleza de quão lindo os jardins são, como eles são cultivados. Tem muitas coisas que você pode colocar dentro dessa experiência e pensar o que nós podemos desenvolver através desse passeio. Por exemplo, unidade no grupo, ajudá-los a desenvolver um novo respeito uns pelos outros. Eu quero ajudá-los a desenvolver uma liderança serva entre os outros. Então, você pode olhar coisas diferentes, enfatizar coisas diferentes e tentar incluir nisso nas experiências dos seus alunos. Então, grupo 3. Vocês me ouvem? Thank you. Obrigada. So, obrigado. Então, é para eu compartilhar a tela.
e qualquer ideia que ainda não foi passada. Então, vocês estão vendo minha tela? Just a minute. Is Natalia translating or do I need to... Yes, Natalia está traduzindo. Sim. You go for it, Nata. Okay, so for our formal education, we add evangelism. A gente colocou evangelismo e pregação e visitas educacionais. Vai depender do curso. Talvez eles seriam não formais, mas dependendo do foco do seu curso, poderia ser um elemento bem formal. Okay. O tempo de adoração. Quando você está viajando para outro lugar. Esses são bons momentos para praticar habilidades de caráter, visitando outros ministérios. Um tempo de compartilhar, um tempo de uma saída como parte da escola. Um parque, um passeio como escola. Para aumentar a confiança entre os alunos e no formal também livros, né? Então, dependendo do livro, pode ter novo conhecimento, pode afetar o coração. Pode realmente tocar as emoções, pode ter algo de habilidades ali também. Uhum. Dependendo do livro, como você usa, como você pede para eles refletirem nesse livro. Então, se você pede para eles construírem algo como resultado de ler esse livro, então pode ser algo em habilidade. Você pede para eles colocarem em prática. Então, muitas coisas podem ser usadas dentro do relatório de livro. Próximo livro, grupo 2. I'm not so good with counting in numbers. Sorry. Opa, sou eu. Grupo 2. Aqui. Nós também colocamos trabalhos acadêmicos assim, um a um, no informal, grupo de processamento, no um a um a gente trouxe atitudes, grupo de processamento e conhecimento, okay. E a gente também trouxe festas, love fish, atitudes, uhum. E a gente trouxe o debriefing também. No debriefing a gente colocou formal e informal, o diferencial no informal é que ele pode ser feito com uma... Excellent. Perdão, Mana, cortou o que você falou do debriefing. Debriefing é um tempo tão importante e pode ser usado para aprofundar o seu conhecimento, o que, que você experimentou, o que funcionou bem, o que não funcionou bem, porque o que você poderia ter feito diferente, o que você quer levar com você. Tanto entendimento pode vir nesse momento. É habilidade. Ensinando-os a viver uma vida de reflexão, que eles estão avaliando as experiências que eles tiveram, o que Deus falou com eles. Isso é algo que a gente pode desenvolver. E esses tempos de debriefing são muito importantes. É isso. Muito bom. Grupo, último grupo. Grupo 1. Então, eu vou compartilhar a tela um minutinho só. Carlinha vai compartilhar a tela. Isso. Gente, na hora de escrever o grupo 1, não tinha uma tabela. Aí eu usei um outro espaço. Pensando de forma o que teria de diferente, a gente colocou em informal, né? Visitar o museu, pensando
especificamente na semana de aula de História de Deus, levar a galera para conhecer a história da cidade, a história do estado, e correlacionar isso com o que ela ouviu em sala de aula, como trabalhar essa percepção de como é importante conhecer, né? A história do lugar onde ela está, como ela está inserida naquilo. Acho que isso foi diferente. A prática de disciplinas espirituais também no informal, como solitude, contemplação. Outra coisa, ações pela cidade, com os alunos sendo responsáveis sobre isso. Teria uma parte mais formal, que seria essa parte do planejamento, mas também o informal, porque eles precisariam agir dentro da cidade, né? Com o tipo de atividade que eles escolhessem. Isso iria trazer como resultado tanto conhecimento, como o trabalho nas habilidades, na atitude. Good. Acho que isso. Excellent. That's really a nice way. Excelente. Isso é uma forma muito boa de ver como uma ferramenta pode ser usada para alcançar vários tipos de coisas quando a gente está pensando sobre isso. Então, eu espero que essa atividade tenha ajudado a gente a voltar naquele tópico que a gente pensou lá no começo do treinamento, e agora a gente voltou com outro entendimento e um outro grupo de perguntas. Então, agora estamos pensando em desenvolver algumas habilidades de como que nós vamos fazer essas ferramentas funcionarem. Uma grande parte disso é o planejamento. Então, você crescendo no seu próprio conhecimento, na sua própria habilidade e na sua própria atitude. Uau, eu tenho algumas coisas nas quais eu posso crescer, eu posso pensar em como usar essas ferramentas muito bem, porque agora eu tenho um novo entendimento dos resultados que eu estou querendo chegar. Então, tem um novo grupo de perguntas e atividades. Então, planejamento e ter um propósito intencional é chave para que você possa crescer no seu próprio conhecimento, habilidades e caráter. Uma das ferramentas chaves que nós temos, que eu gostaria que a gente falasse agora nessa última parte, é a ferramenta de avaliação. Eu tenho um projeto aqui, os meus netinhos que eu amo. Se eu tivesse tempo, eu te mostraria uma foto. Mas eu estava pensando em algo que eu poderia fazer para abençoá-los. Mas aqui, eu tenho aqui o meu projetinho. E vou tentar colocar minha câmera aqui para você ver. Aqui está o meu projeto. Então, eu vou construir um brinquedinho para eles. Está vendo como que eu estou fazendo? Eu não sou muito boa de trabalhar com madeira, mas vou tentar fazer esse brinquedo para eles. Então, eu estou usando o martelo, estou tomando cuidado. Quando terminar, eu espero que eu tenha um barquinho para ele. Mas aqui está o mesmo martelo. E o que eu vou fazer com ele agora? Vocês estão conseguindo ver? E agora, o que eu vou fazer? What did you see? O que você viu? What did you see? O que você viu? Ana Celeste. Sim, eu destruí. Ana Celeste está pensando aqui sobre o que aconteceu, né? O que vocês notaram? O que você notou, Ana Celeste? Que com a mesma ferramenta que você construiu, você depois destruiu. Hum.
Uhum. What made the difference? O que que fez a diferença? A forma que usou? Hum? Hum? Yeah. Sim. Good. Bom. So what made a difference in the way I used it? A diferença é a mesma ferramenta, mas qual foi a minha intenção e qual foi o meu motivo? Isso é uma ótima ferramenta. Martelos são muito bons, a gente precisa deles. E se eu sou cuidadosa e eu tenho na minha mente que eu vou construir algo, eu posso usar bastante força e criar algo que é uma bênção. Mas se eu tenho a intenção de destruir, é uma ferramenta muito poderosa. Então, eu também posso ser descuidada. E eu quero usá-lo, mas ao invés de fazer bem, eu vou aqui batendo de qualquer jeito. E bato no computador ao invés de bater no prego. Ah, eu quero, a minha intenção é boa, mas eu não tenho habilidade, me falta para fazer isso. Então, a combinação de intenção ou motivação e habilidade é o que faz a diferença em como que a gente usa qualquer ferramenta. Mas uma ferramenta poderosa como a avaliação. Pense na sua própria experiência em educação. Como que a avaliação foi para você? Isso foi algo que te edificou, te fortaleceu, te encorajou? E que você foi equipado e com confiança em conhecimento e habilidade depois desse tempo de avaliação? Ou você se sentiu destruída, desencorajada, insegura e como se não importasse? Ferramentas são poderosas. E a forma que nós as usamos e por que as usamos determina o efeito que elas terão. A avaliação é uma das ferramentas mais poderosas que nós temos para formar e equipar nossos alunos ou para destruí-los e realmente destruí-los. E uma das chaves numa abordagem bíblica à educação é como a gente aborda a avaliação. Então, vamos olhar a diferença entre a avaliação tradicional, aquilo que a gente passou, aquilo que é ensinado, geralmente, e qual que é a perspectiva bíblica da avaliação. Então, vamos começar. Eu tenho aqui o Kleber. Ele perdeu a nossa aula sobre chás hoje de manhã, então ele está tentando recuperar aqui. Então, agora eu vou avaliar as habilidades dele para fazer uma xícara de chá. Então, vamos lá, vamos falar do chá. Eu quero dizer, eu vi você fazendo chá e você foi péssimo de fazer chá. Sabe? Terrível. O quê? Foi o pior chá que eu já tive. Estou decepcionada. Você não tentou muito. Você não prestou atenção. Então, eu estou muito decepcionada com você. Eu não consigo pensar em nada que você fez bem. Foi terrível. Mas eu fiz o meu melhor. Parece, não parece. Não, não. Foi terrível. A temperatura estava errada, o gosto estava terrível. Não. Não, não. Vai, tenta aqui. Fazer algo bom para você. Fique tentando. Espero que você faça melhor da próxima vez. O que que aconteceu nessa avaliação? What did you notice there? What happened?
vocês notaram que aconteceu? Como é que você notou sobre as formas que eu avaliei o Kleber? O que que eu avaliei? Como que eu avaliei? O que que vocês notaram? Ele nunca mais vai fazer chá para você. Ele nunca mais vai querer fazer chá para a Lisa. Realmente foi uma experiência terrível para ele. O que você notou? O que que eu fiz? O que que eu não fiz? Pode ir, pode falar. Sei que vocês não ficaram muito felizes comigo. Kleber não gostou de ser tratado assim. O que que eu fiz que deixa você triste? Você não reconheceu o que ele tentou, muito negativo. Eu pressupus. Eu falei, ah, você não tentou muito. Eu pensei o pior sobre o caráter dele. Eu não dei a ele nada concreto. Só fiz um monte de acusações e pressuposições. O que mais que eu não fiz? Foi muito vago. Não tinha nada claro ali. Não encorajou, não olhou o que ele tinha feito, não estava claro, não tinha nada que ele poderia aprender, ou, a não ser nunca mais fazer chá para a Lisa na vida, não teve nada que ele podia falar, saindo dessa avaliação eu aprendi tal e tal coisa, só evitar a Lisa e não fazer chá para ela. Mas como isso nos mostra algumas das nossas experiências na educação tradicional. Pense sobre isso. Quais são algumas das qualidades que você pensa sobre como a avaliação acontece tradicionalmente? O que que você nota? Talvez estavam aqui nessa interação que nós tivemos, ou pensando na sua própria experiência, como que foi algumas coisas que estão, o que é avaliado na educação tradicional? Pode colocar memorização. Somente você consegue lembrar o que que a professora falou, só o conhecimento. O tradicional só olha o conhecimento. E pode ter coisas que estão começando agora, mas tradicionalmente é só conhecimento. E não é nem se você entendeu, é só se você se lembra. Então, tem um foco muito limitado o que que é acessado isso, e a gente só mede aquilo que a gente valoriza. Então, a única coisa que é valorizada é, você lembra disso e você consegue repetir? Se você não tem uma boa memória, se você não consegue escrever isso, só tem um resultado. Então, a avaliação tradicional só foca em uma coisa. Você se lembra, você consegue repetir? Então, por que que nós fazemos avaliação? Para que que a gente tem avaliação? Quer dizer, por que que a gente não coloca a tabela aqui e vamos preencher? Vamos pensar sobre isso. Qual é o propósito da avaliação tradicional? O que que você está querendo fazer ao acessar esse conhecimento?
que vocês acham? Propósito é encorajar as pessoas. Estamos vendo, checando se a pessoa fez o que foi falado. É só medir, é só uma coisa. Será que você entendeu? Será que você se lembra? E normalmente deveria ser. Será que você não só ouviu, mas será que você está entendendo? Isso aí seria uma boa avaliação. Isso seria algo que ajuda. Ok. It should be. Did you understand it? Yep. Good. Mm-hmm. Yep. Good. That is a good, helpful biblical goal of assessment. Okay. It is to measure. É um alvo apropriado, algo que é bíblico, para ver onde que você está no processo de aprendizado. E aprender no hebraico significa aplicar. Eles não tinham um conceito de aprender algo, a não ser que no final disso seria fazer algo com isso. Porque fazer significa você saber. Como o Paulo falava que o conhecimento, ele ensoberbece, ele está falando dessa parte grega, como se fosse os gregos pensando só conhecimento de cabeça. Mas o que ele está falando, eu não estou nem aí se você sabe, eu só quero saber se você consegue repetir, se você consegue escrever de forma boa. Eles tinham mais conhecimento do que qualquer pessoa, os fariseus. E Jesus falou, você não consegue nem entender nem o começo do que é a vida. Você perdeu o fato de que é sobre o coração, porque tudo que a gente expressa tem que estar envolto em santidade, em compaixão, em gentileza. Você acha que é só sobre o que você sabe. Então, a avaliação tradicional é, você sabe, você consegue repetir, somente para comparar e competir, não é? Será que você sabe mais do que os outros? O quanto que você acertou? Será que você é um aluno melhor? Então, muitas das nossas avaliações têm a ver com comparar e competição. E que muito da vergonha e o desencorajamento vem disso. Porque na avaliação tradicional, como que a gente faz a avaliação? A forma tradicional de avaliar. É hora de avaliar. O que que você pensa? Se você falasse como você se sente quando eu falo de avaliação, talvez você fale, ah, eu fico nervosa. Então, é um teste, é uma prova. Está na hora de fazer a prova. Eu vou ter que escrever o que eu sei, um teste escrito, algo formal. Isso cria muita ansiedade, frustração. Um dos meus momentos mais poderosos como professora, eu tinha um grupo de meninos na minha sala, fiz várias atividades para eles, e eles estavam aprendendo sobre geografia, e eu falei, aqui estão os 10, as duas formas geográficas que a gente estava aprendendo. Quero que você escreva a definição de cada uma. Então, isso era depois que a gente já tinha estudado elas por um bom tempo. Um deles olhou para o papel e me devolveu e falou, eu desisto. E eu falei, por quê? Você sabe a resposta? Ele falou, claro que eu sei. Então, por que que você não escreve? Não sei. Eu não consigo. Eu conheci esse menino, eu sabia que ele era inteligente, eu sabia que ele ia saber. Conversei, sabe,
Se você prefere desenhar, você pode desenhar para mim de cada um dessas formas geográficas? Sim, claro que eu consigo. Então, ele criou imagens que poderiam estar numa enciclopédia. Eram lindas, ilustrações lindas, com detalhe, com as partes, com legenda, tudo. Ele mostrou que ele sabia mais do que aqueles que sabiam escrever. Estão resolvendo a tradução em espanhol aqui. Só um minuto. Como a gente pode te ajudar? I'm sorry, I'm speaking in Spanish with in Portuguese with Daniel. No worries. So how we can work? Can you try to summarize things because the translation is breaking? So how can I help you? Okay. So traditional assessment is limited to one. Gracias, Daniel. And we can just come back. Sorry. Just one minute. Sorry. Now you can go, Lisa. Thank you, Daniel. Okay. Well, então, está acabando o nosso tempo. Então, vamos continuar com isso quando estivermos juntos em duas semanas. Então, até lá. Quero que você esteja pensando sobre avaliação. É uma das nossas ferramentas mais poderosas para chegar nos nossos resultados, mas temos que pensar sobre como vamos usá-las para que seja algo que vai construir e não destruir, não é certo? Os modelos que nós temos da avaliação tradicional muitas vezes foram a fonte de feridas. Eles focaram somente se a gente consegue repetir o conteúdo. E a gente sabe, como uma universidade que é baseada em discipulado, não vamos nos contentar com alunos que estão simplesmente informados. Os nossos alvos são muito mais altos. É claro que a gente quer que os alunos tenham conhecimento, mas a gente quer que eles tenham as habilidades de colocar isso em prática e o coração para fazer isso em amor, integridade, excelência e criatividade. E todas essas outras qualidades. Então, como que a avaliação e como que nós estamos desenvolvendo essas qualidades nos nossos alunos? Essa é a pergunta da avaliação. É um grande tema, porque a gente tem que desconstruir todas essas más experiências que já tivemos e precisamos aprender dos exemplos que tivemos, pegar o que é bom, mas criar algumas coisas novas. Ter algumas novas ferramentas e novas formas para usar os nossos novos, para alcançar nossos novos alvos. Então, eu quero que você pense sobre isso. Pense na diferença entre avaliação tradicional e algumas desses valores bíblicos e práticas bíblicas, o que poderia ser para avaliação. Então, pense sobre Jesus, como que ele avaliava as pessoas. Avaliar só quer dizer apenas medir o progresso, como que a pessoa está indo. Como é que você está indo na jornada em direção a esse alvo?
como que Jesus fez isso? Como que Paulo fez isso nas cartas para a igreja primitiva? Como que Jesus fez isso? Como que Deus faz isso na Bíblia inteira? A Bíblia toda é Deus nos treinando. Então, pense sobre isso. Nós vamos falar quando a gente vai falar sobre isso de novo, quando a gente estiver na sua próxima reunião, e vamos pensar em como fazemos uma boa avaliação de uma fundação bíblica e para que a gente possa medir como os alunos estão indo em direção desses alvos que também são bíblicos. E isso pode transformar seu processo de aprendizado com seus alunos para restaurar feridas que foram criadas por causa de más experiências e pode trazer coragem, esperança, motivação, e você está construindo capacidades. E isso vale a pena fazer e vale a pena fazer bem. Então, para dever de casa, a Carlinha tem uma ótima ideia. Então, vou deixar ela explicar. E o alvo com o dever de casa não é só para você estar preenchendo um monte de papel. Temos coisas melhores para fazer com o nosso tempo do que preencher papéis. Mas o dever de casa é o tempo de refletir o que é que você aprendeu. Esse é o seu tempo para refletir, para poder pensar o que é que você está aprendendo, o que, que você ainda tem dúvidas, uma oportunidade de praticar. É isso que transforma o conhecimento no seu... Não, no aprendizado no seu aprendizado, ao invés de só estar ouvindo alguém. Mas a gente está passando o dever de casa porque a gente tem um valor nisso dentro do processo de aprendizado. Então, isso é para daqui a uma semana, para daí os seus pequenos, os líderes de pequenos grupos vão poder olhar e poder dar um feedback para a equipe de liderança. E aí, não é sobre mim, é sobre você. Então, se eu estou fazendo uma avaliação e ninguém entendeu, eu é que estou fazendo errado. Eu tenho que fazer de uma forma que vocês vão aprender. Então, a avaliação ajuda você a medir o seu próprio aprendizado, que você está fazendo bem, e a pessoa que está liderando esse processo de aprendizado para fazer ajustes, para poder melhor servir você, melhor equipar você. Então, é para isso que nós fazemos avaliações. Então, para vocês, faça o seu para casa, para que você possa ter uma ideia daquilo que você está realmente entendendo e onde que tem coisas que ainda não estão claras. Então, a gente recebeu feedback através do seu dever de casa e a gente fez mudanças, mesmo para essa sessão. Então, daqui a 2 semanas, nós vamos falar de novo sobre avaliação, para a gente ver como que a gente faz isso funcionar, como que a gente faz a universidade, esse dom que Deus nos deu, para que seja efetivo e poderoso como pode ser, enquanto a gente está lá transformando nações. Carlinha, o que, que você tem para nós? Então, vamos fazer um passo prático para aplicar o que estamos aprendendo. Então, eu vou mostrar algo e a Miriam vai me ajudar a apresentar para vocês. Mas você vai escolher uma semana da sua escola. Uma escola que você está liderando, que você está envolvido, e você vai criar um template, um modelinho dessa uma semana. E a Carlinha vai mostrar. Então, você vai ter conhecimento, habilidade e atitude. Então, com o tópico da semana, disciplinas espirituais, a Miriam vai me ajudar a traduzir o que é conhecimento, habilidade e atitude. A gente tem um exemplo em português e um em espanhol. Um é para ETED e curso de formação cristã. E outro é da escola de aconselhamento.
Depois que a minha lê para nós, você pode fazer perguntas. Então, Miriam, você pode ler e nos levar. This is the first week of DTS, and they are going to teach. Primeira semana de ETED, e eles estão aprendendo sobre disciplinas espirituais. Então, na área de conhecimento, o que são as disciplinas espirituais? Como Jesus praticava as disciplinas espirituais? Está escrito aí, né? Of spiritual disciplines, so it's experiential. The 12 disciplines presented by Rich Foster. Then the results in the ability area, the skills. Então, na área de habilidade, organizar práticas corporativas, exemplo. An intercession time based on the principles of Joy Dawson. To record in a journal. A gratitude journal. Então, um diário de gratidão. To separate time for solitude. Separar tempo de solitude. Enjoy God. Or the time, enjoy God. And meet God without an agenda. Buscar um tempo de encontrar Deus sem uma agenda, sem algo que você está buscando. And also a corporative time. Um momento pessoal. E corporativo de contemplação, como um Shabbat Shalom. Pensando em atitude, retirar-se da multidão, se aquietar, diminuir a ansiedade, desenvolver um coração grato. Small things of your daily life. Pray for things that go beyond your personal life and the context that you live. To rest in the midst of the busyness of your daily life and understand, to get more understanding about the care and the lordship of Christ. And share what God has told you about it and organize your time better. Valuing your communion with him and also with the people in the midst of your daily activities. To look for the reality around you and recognize the needs and also be a response to the needs. Great. So perhaps you can look at these in the Google. Talvez você pode olhar isso no Google. Não estamos querendo que você tenha uma lista tão longa. Mas você pode pegar um tema de uma semana na sua escola e identificar duas áreas de conhecimento que você quer que eles tenham, duas habilidades. Pense bem em habilidades práticas. Como que eles vão colocar esse conhecimento em prática? O que que eles vão poder fazer com esse conhecimento? Então, quais são as qualidades de caráter ou atitudes que nós precisamos estar desenvolvendo na vida deles para poder usar esse conhecimento e habilidades? Então, pense se você consegue levar dois para cada. Como você está expressando para que seja coisas que você pode medir. Não somente algo que você está achando, eles conhecem a Bíblia, mas algo que eles podem medir ou que você pode medir. Por exemplo, identificar os cinco diferentes tipos de literatura, identificar e listar os 66 livros da Bíblia, identificar personagens principais e três temas principais e três personagens principais do livro. Ah, eu posso ver se eu consigo fazer isso ou não. Se você consegue, então, como bônus, pense se você consegue pensar em uma forma de avaliar essa semana. Como que eu posso avaliar essas habilidades, esse conhecimento? Esse crescimento de caráter. Então, não tivemos muito tempo de explorar isso junto, mas vamos tentar. Dois resultados de conhecimento, dois de habilidade e dois de caráter.
pelo menos três tipos diferentes de avaliação. Não é um exame escrito. Mas que outra forma você poderia avaliar o progresso dos alunos em direção a esse resultado? Só para ver como vocês estão indo. Amém? Perguntas? E vocês, mas eu estou cansada e com fome. Muito bem. Tivemos uma noite longa e rica. Ana Celeste, você tem uma pergunta? Não? Somos duas cansadas e com fome. I'm sure you are. It's an hour later. Com certeza que você está. É uma hora na frente de mim. Mas no chat você está só agora começando a jantar. Os americanos vão dormir cedo. Já estou indo para a cama daqui a pouco. Muito obrigada, pessoal. Eu espero que isso esteja fazendo sentido. Como que as diferentes partes formam o todo. Tem sido uma alegria trabalhar junto com vocês e com o Espírito Santo. Então, vamos fechar orando. Que tal? Ulisses, você pode orar por nós e fechar esse tempo? Yeah. De las personas en nuestras escuelas y sí, Señor, gracias por todo este entendimiento que ahora tenemos. Ayúdanos a llevarlo a la práctica y que podamos llevar mucho fruto. En el nombre de Jesús, amén. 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 Thank you, Ulysses. You must be good and hungry. Ah, Ulysses. All right, you guys. Buenas noches. Okay, buena noche. Buenas noches.